Olha, aqui no plenário 23 de maio, o término de mais uma sessão, conversar com o vereador Jairis Camilo, acho que falar um pouco da sessão também e falar de uma semana onde homenageamos aí os professores, que na verdade muito contribui, né, para o desenvolvimento do ser humano em si. Bom dia. Bom dia, Chico Neto. Bom dia à TV Web Guarani, a todos que assistem. Meu amigo, como sempre, Mago Velho. Dizer que essa semana, a semana do professor, ao qual a gente não poderia deixar de parabenizar esses guerreiros, essas pessoas que têm feito muito pelo nosso município, e aí ao qual eu saldo, e agradecendo a cada um, porque se eu estou aqui hoje, foi me dada essa liberdade por causa desse ensinamento que eu tive com a minha tia Francisca, com vários professores, né, que a gente tinha mania, né, Chico Neto, de chamar de tia, de tio, e que hoje nós estamos aqui parabenizando a tia Gorete, a tia e várias outras que eu vou esquecer de certa forma do nome de todas, mas que foram muito importantes para mim, para minha pessoa. Nada mais justo do que um dia não, mas a eternidade de gratidão a essas pessoas que fazem a educação, Chico Neto. Tudo começa pela educação, tudo começa pelo professor. Nós estamos aqui no Poder Legislativo tentando trazer inovações, poder observar as questões, questionar, porque foi dada essa liberdade, esse ensinamento, para que a gente questione as situações e entre num consenso do que é melhor para a população, né? Com certeza. Já, como é que você vê a sessão? Os embates aqui são, cada dia que passa a gente nota assim, são aflorados, vamos dizer assim, né? Mas que, na verdade, sempre há aquela questão política, né? Eu acho que essa frase que por muitas vezes o prefeito diz, menos políticas e mais pacajus. Eu acho que aquela atitude que o próprio Paulinho da Cavalaria fez foi muito sensata. Eu parabenizo aqui o vereador Paulinho da Cavalaria, né? Ele diz assim, eu não sou da gestão, mas ele é da gestão. Eu digo gestão por quê? Porque ele está vereador e ele faz as reivindicações dele. Aqui os vereadores analisam, aprova ou desaprova, mas na realidade todas as que vêm aqui, Chico Neto, são situações que o nosso povo ele nos pede. Então, a situação aqui da nossa cadeia, que na realidade foi retirada, graças a Deus, graças ao governador, graças ao prefeito, que tem feito esse empenho para que faça aquilo que o povo e que o Pacajus precisa. Uma grande reforma ali na delegacia, ao qual daqui a pouco nós vamos estar inaugurando vários prédios, como a gente tem visto. Agradecer aqui, aproveitar esse momento também, Chico Neto, para agradecer ao prefeito, pela Anacleto Souza Maia, pelas outras ruas que cortam Anacleto, como a São Francisco, que é o qual pedi até o prefeito para que ampliasse e visse a situação daquele pedaço, que é de 70 metros mais ou menos, que ele me falou que vai contemplá-la, porque é um pedaço muito pequeno, 70 metros apenas, que corta Anacleto, e ali está faltando uma certa pavimentação. Tem a Valdiberto Camilo Gomes, que já está pronta, né? Que essa rua também ficou há muito tempo esquecida e hoje está pronta. Anacleto Souza Maia, Valdiberto Camilo Gomes e a São Francisco, que aí com certeza fecha aquele local, como se diz, com honra aí ao que nós temos trabalhado. E ao prefeito Bruno Figueiredo, que tem mostrado a sensibilidade de tentar fazer e chegar a todos os pontos. E eu digo mais, nosso Pacajus precisa de muita pavimentação, de muita estrutura, ao qual há muitos anos nós não vimos, mas durante esse período, até agora, quase 3 anos já se passaram, e nós vemos a quantidade de benfeitoria que vem acontecendo dentro do nosso município. Isso é uma junção do Poder Legislativo com o Poder Executivo, todos os profissionais da área, os secretários, e aqueles que estão à frente dos serviços, né, e estão prestando um grande serviço à população do Pacajus, Chico Neto. Obrigado, vereador. Olha, eu quero encerrar aqui deixando novamente o meu abraço, minha gratidão a todos os professores. Um grande abraço a você, Chico Neto, ao nosso amigo aqui que faz o câmera, né? O Ednei. Obrigado, Ednei. Obrigado, Mago Velho, meu amigo, Alex Montenegro. E parabenizar
a gestão Bruno Figueiredo, a sensibilidade que está tendo, e a você, professor, pela sua semana. Que Deus te abençoe e continue te abençoando por toda a sua vida. Muito obrigado, população.